vai sentar com a Deia. A Deia mesmo, o seu apelido, né? O Clau, eu sei que é apelido, né, Clau? É quase, né, amor? É o primeiro nome, né? É Claudemir. Claudemir. Clau vem de Claudemir, né? Uh-huh. Mas Claudemir de quê? É, de Oliveira. Claudemir de Oliveira, só. Só. Chique Oliveira. Clau é só pros amigos, tá? Tá. Então tá bom. Nossa. Só pros íntimos. É. E a Deia, como é que é o seu nome, Deia? Meu é Andréia. Aparecida Gregório. Ah, nome chique também, Gregório. Gregório. É, famílias importantes, Gregório. Gregório, ah, Jacareí. Você nasceu em Jacareí? Nasci em Jacareí. Clau também? Não, eu sou do interior, não interior, eu sou da Grande São Paulo, na verdade. Eu sou de Poá, cidade da Água Poá. Quem conhece a Água Poá sabe... Águas de Poá. Tá. E por que que você apaixonou por Minas Gerais? Ah, mas não tem jeito, né? A gente que é de São Paulo, quando vem aqui pra Minas, na hora que você coloca o pé em Minas, você não quer voltar mais pra São Paulo. É, verdade. São Paulo tem muita cidade interior, que é bonita, é gostoso. Mas em Minas, o ar, as pessoas são diferentes, a educação das pessoas, você entra num estabelecimento, a pessoa te dá um bom dia, te dá uma boa tarde, tem a maior paciência de te atender, conversar com você, e tudo isso faz toda a diferença. Olha, né? A gente acha muito isso aqui. Em Minas. Sabe, a gente anda na rua, as pessoas, se você pergunta uma informação, a pessoa só falta te levar num lugar. Exatamente. Então, e isso dá uma paz, né, amor? É, uma e paz, infelizmente, essas coisas pra lá, a gente não vê. No estado de São Paulo é muito difícil isso. Uhum. Até pelo fato de segurança mesmo, né? A gente não... O povo tem... Não tem. Tem medo, né? Aqui eu falo pra ela que aqui a gente anda nas praças, você vê criança correndo, brincando... Pra lá, muito sinceridade, não dá coragem de você deixar uma criança brincando na praça. E as crianças nem sabem o que é praça. É. Porque... Se você chegar e falar, né, amor? Se você chegar e falar assim, ó, vamos na praça? Eles vão falar, fazer o quê na praça? Porque e você chega não, na praça, né? E você não desgruda da mão da criança. Aqui não, aqui você vê a criança correndo, brincando, você olha ao seu redor. Idosos, tem mais crianças, né? Tem casais olhando, brincando, olhando seus filhos. Então, tudo isso aí faz a diferença de Minas. A gente sabe que tem lugares perigosos, como todo lugar tem, né? Tem cidades que é perigosa, a gente sabe disso. Mas esse lado que a gente tá aqui, que é da região sul de Minas, quem não conhece, tiver oportunidade, pode vir que vai acontecer igual aconteceu com a gente. Apaixonar. Exatamente, apaixonar. Isso. Apaixonar. A Andréia fazia o que lá em Jacareí, Andréia? Eu era professora, né? Dei aula durante... E ela vai ser professora quando chegar minha sala. Ah, Maju, é a Maju. Tem a Maju falando lá. Eu era professora, me formei em magistério, pedagogia, né, educação física. Fiz faculdade lá em Taubaté, na Unital. Trabalhei na PAI de Jacareí, trabalhei na prefeitura de Jacareí. Trabalhei também em escolas particulares, né, de Jacareí também. Em São José eu trabalhei uma. Só, trabalhei mais em Jacareí mesmo. Mas mais relacionado com crianças especiais. Né, especiais. Ah. Então, fiz cursos de bacana. IDM com crianças especiais. Até que um dia, depois de 13 anos dando aula, né, em escola, eu comecei a sentir muitas dores no corpo. Não sabia se era reumatismo, se não era. E eu tava num momento de separação. Né? Então, acho que foi dores, né, assim, emocionais, na verdade. E resolvi largar. Porque para você trabalhar com criança, você tem que estar inteira, completa. Não é você chegar no serviço, pegar seu serviço para fazer e fazer ele sozinha. Né? A criança, você tem que estar com contato e estar bem. Daí, não achava que eu ia deixar de ser professora. Eu acho que eu não deixei até hoje, porque tudo... Tem um lado professora, parece que chama, né? E aí eu acabei deixando, e uma conhecida minha falou, vamos trabalhar, tudo. E ela trabalhava no jurídico da Vivo, com empresas. E eu nunca tinha trabalhado com isso. Só que me fez bem, né? Na época me fez bem, porque era um serviço agitado, né? Uma correria. Não tinha tempo para pensar não nos problemas. Não tinha tempo para pensar, exatamente. Eu não tinha tempo para pensar nos problemas. Então, eu me entreguei de cabeça ali, como era um serviço novo, né? Eu falei, não, eu vou me dedicar aqui para me aprender. E era informática, né? Coisa que eu tava começando ainda. E lá eu fiquei durante 11 anos, legal, né? Eu nunca deixei de trabalhar. É. Né? Sempre tava trabalhando. E
Depois da Vivo, né, depois de trabalhar na empresa, eu decidi vir embora para cá, mas teve um motivo. É, o amor! Né? Eu tive também um outro probleminha de saúde, né, voltando um pouquinho atrás. Uhum. Tive que ficar em casa, afastada. Hoje eu estou bem, graças a Deus. Mas eu fiquei um ano em casa, afastada, né, foi necessário. Por causa das medicações que eu tava tomando. Uhum. Nisso, eu ficando em casa, coisa que eu nunca fiquei, uhum. eu acabei conhecendo o Chico Abelha pela televisão. Ah, famoso Chico. Né? É. Quem não conhece, acho que muita gente mudou a vida por causa do Chico. Chico. O Chico Abelha. E daí eu ficava em casa e comecei, sabe, a buscar, assim, que eu tinha uma hortinha em casa. Eu falei, nossa, deixa eu cuidar da minha horta aqui. Nem mexia na horta. Uhum. Né? Comecei a mexer com a horta, então aquilo foi crescendo, aquela vontade, né, de estar na terra, uhum. Né? Isso me ajudou demais, só Deus sabe como me ajudou, é. Né, hoje eu tô com essa afeição boa, tudo, mas eu tava bem ruimzinho mesmo, né, com remédio, medicação, tratamento, né, e isso me ajudou muito, então todo dia era que nem um conta-gota pra mim, tinha que ter, eu ligava a televisão pra assistir o Chico Abelha. Depois, né, que no começo a gente vai conhecendo as pessoas, né? Uhum. Aí eu conheci Alexandrina. Uhum. Alexandrina depois, e o Valdomiro. Alexandrina e Valdomiro. Nossa, aí já fazia parte da minha vida. Eu colocava ali na cozinha, aí já começou a dar vontade de fazer comida, né? Umas comidas diferentes. Comida simples, mas diferente, é, né? A Alexandrina faz umas comidas gostosas, Alexandrina, né? Aquela alegria que ela transmite, uhum. Né? O Valdomiro também, aquela alegria, né? Vocês que conhecem eles, né? É, uma belezinha. É uma coisa gostosa de ver. Eles estiveram aqui também, né? Eu vi o vídeo. Então, assim, aí o que aconteceu? Aí eu falei assim, gente, eu não quero voltar a trabalhar mais. Eu não tô bem, eu não vou me sentir bem pra voltar a trabalhar mais naquele lugar fechado. Né, naquele ritmo, sabe quando você não se vê mais aquele serviço? Aí o que eu fiz? Eu ficava pedindo pra Deus, mostra alguma coisa pra mim fazer, né, que eu faço, eu sei fazer tanta coisa. Neta de padeiro? Né, eu sou neta de padeiro, meu avô, quem não conhece o Zé Freire, todo mundo, às vezes eu coloco na internet, meu avô foi a primeira padaria do Jardim Santa Maria em Jacareí, que é um bairro grande lá, Jacareí. Todo mundo conhece o Zé Padeiro, o Zé Barriga. Olha. Meu avô vendia pão na carroça. Ele fazia linguiça, ele fazia tudo em casa. Tudo, tudo, olha. tudo. Essa receita do pão de torresmo que o Clau faz, ele que faz, olha. Fazia. Uhum. Sabe? Então é bonito, né, da gente. Agora com a internet, eu falo, todo mundo fala, lembra dele. Né? Olha. E meu avô fazia doces também. Uhum. Né? Foi onde o doce pegou... de Foi aí. Aí um dia eu falei, nossa, vontade de comer um doce de abóbora. Aí resolvi fazer e coloquei no Face, né? É o pão, vamos lá ver o pão. É. É, vai lá olhar o pão enquanto a ideia. É, coloquei no Face, né, o que eu fiz. Aí uma amiga minha mandou mensagem, você tá fazendo esse doce? Aí eu falei, aí veio, sabe, algum anjinho acho que... Falou ali. Faz isso, você sabe fazer bem, uhum. Né? Aí eu comecei a fazer o doce de abóbora, uma amiga minha, a Thalita... Beijo pra Thalita, que a mãe dela tem... Ela morava perto da minha casa. Uhum. E a mãe dela tem uma marmitaria. Olha. Então, ela usa muito potes de palmito. Uhum. E ela falou assim, falei, Thalita, onde você acha que eu uso isso e tal, né? Aí ela foi, pegou e deu pra mim. Esses potes aí eu higienizei. Uhum. E vendi pros mais próximos. Nossa, Luísa. As crianças em é. Off aqui. Olha o bolo aí, gente. O pão. Olha o pão. Pão de banha. Aqui o bolo de milho com a casca a palha. De... A palha de milho. A palha que vem grudada com milho e... E o pão de banha. É, quem fez? Seu tio. É, tio Clau. Então, gente, daí o que aconteceu? Daí eu comecei, aí as pessoas começaram a pedir, faz esse doce, faz aquele doce. Uhum. E aquilo foi me levantando, sabe? De verdade mesmo. Só agradeço a Deus, como é que fala? O universo todo, né? Que foi um anjo que falou pra mim fazer aquilo. E aí eu comecei a fazer. Nisso, eu gosto muito de babosa. Né? Uhum. É uma planta que eu gosto muito. Eu tinha muito em casa, babosa. E uma amiga minha, eu fazia um creme de babosa pra mim. Pra mim mesmo. Né? Uhum. Tomava babosa, tudo fazia babosa.
Aí uma amiga minha falou assim, Fê, por que você não faz um vídeo e eu gravo você fazendo esse vídeo de Babosa? Tanta gente pode fazer, nossa, né? Olha o cheiro. E tava na pandemia. Uhum. E ela me filmou. Nisso que ela me filmou, o André Gogô, você conhece? Conheço. Que é um também, outro youtuber lá de São Paulo, me ligou, mandou uma mensagem no Messenger pra mim que tinha visto o vídeo. Uhum. Aí ele me explicou se eu não queria fazer. Eu sei que ele montou todo o YouTube pra mim. Que eu não tinha, né? YouTube, assim. E aí foi indo. Aí todo dia eu fazia uma receitinha bobinha, né? Pra mim, mas muita gente começou a gostar. E os doces. Aí começaram a pedir mais ainda, porque foi vendo no YouTube, né? Uhum. E nisso eu reencontrei o meu grande amor. Que é um namoro de juventude, de adolescência. De adolescência. Que é meu primeiro amor. Primeiro ela namorado. Pediu tanto pra Deus, aí Deus resolveu, falou, não, vamos voltar ao passado, vou trazer aquele. Porque assim, esses dois de frente, um com o outro. É, a minha mãe mora na rua 4, uhum, lá no Jardim Santa, no Parque Califórnia, no Jaú, Jacareí. Uhum. E a mãe dele morava na rua 3. Então vocês conhecem desde criança, desde então. Desde criança, né? Um amor de criança. Tinha uma diferencinha de idade, que hoje nem parece, né? Porque ele é jovem, sim, né? É. Mas tudo bem. Aí a vida andou, e eu você, casei muito cedo. E você era a melhor amiga da irmã dele, não é? Sou a melhor amiga da irmã dele. É. E ele me encontrou na cidade, eu tava indo buscar remédio na pandemia, uhum, né? Que eu tava tomando ainda remédio. E a gente se reencontrou e foi um momento que... Aí eu fui embora pra minha casa, ele foi embora pra casa dele. E foi o momento que ele chegou pra irmã dele, que sabia que a irmã dele tinha o meu contato. Aham, uhum, vocês não tinham perdido contato, tinha, seus amigos. Tinha, a gente não falava, assim, é, eu e ela não, né? Uhum, mas você dele, e ele, não, sim, é, né? Não tinha. Cada um foi pra um caminho, né? Pra um caminho, seguiu um caminho, né? E que hoje a gente se arrepende muito, que fala, nossa, por que que a gente não deu oportunidade naquela Mas é porque época? Era agora. Porque era agora. Pra ser agora, mas, né? Não, mas é o que eu falo pra ela. Às vezes a gente tem que passar por coisas na vida da gente que só a gente passa. Pra amadurecer mesmo. Pra amadurecer. Lá na frente você veja as coisas de forma diferente, que você dê valor a aprendizado, coisas, né? Nada a gente não pode levar como, né, com alguma coisa errada, mas assim como aprendizado. É. E eu sei que todo mundo ficou feliz. Eu fiquei feliz. Diz que a sua mãe é fã dele. A minha mãe é fã. Dona Edna. Aqui o meu pai com a minha mãe estão conversando aqui no meio, gente. É porque a Dona Edna estava no telefone com eles. Isso. Minha mãe é fã número um do Clau. Porque ele é cozinheiro. Uhum. Né? Ele faz de tudo. Então acabou unindo o que eu fazia, que eu estava fazendo, com o que ele faz. Até isso, Deus colocou junto, né? É. Então foi só um, né, juntou no outro. Daí foi assim, há muito tempo atrás, a gente veio aqui em Paraisópolis. Lá, em Paraisópolis, que a gente tá aqui em Brasópolis. É. E a gente foi na igreja. Qual a igreja? A Matriz. A igreja. Há muitos anos atrás. Olha só. São José, é. São José Operário, né, que é a Matriz de Paraíso. Uhum. Há muitos anos atrás. Foi a primeira cidade que a gente visitou. Há muitos anos atrás. Daí a gente chegou... Né? E eu lembro que eu gostei dessa cidade. Uhum. Só que nunca mais eu vim. Olha, eu cheguei e vim até Gonçalves. Mas nunca mais eu vim para Paraisópolis, que era do lado. Uhum. Nunca mais eu vim. Daí ele falou, o que você acha de a gente ir embora e mudar para Paraisópolis? Uhum. Entendeu? Aí a gente veio procurar. Casa, né, pra vocês morar. Aí casa. Eu falei, vamos para a cidade dos ventos. É, que aqui tá ventando. E aí foi uma coisa que aconteceu assim, de um caminho que a gente veio traçando, assim, foi tão bem feito, que foi Deus que estava na frente de tudo, que a hora que a gente resolveu vir, a gente achou uma casa, a casa estava lá, a pessoa que queria alugar, tinha pessoas para alugar na frente, mas não, a pessoa esperou a gente. Esperou de outra cidade. A gente conseguiu alugar a casa e hoje a gente está aí. Uma casa abençoada mesmo, sabe? É. E nós somos muito bem recebidos. Muito bem recebidos. É incrível. As pessoas, todo mundo, de verdade, que cruzou com a gente. Até você falou, nossa, o semblante do Clau tá até diferente. É. Né?
Porque a gente vem assim, meio ressabiado ainda com as coisas. Como será? Você quer ainda mais na pandemia, né? Vocês não sabem o que vocês iam enfrentar, né? Exatamente. Infelizmente a pandemia continua aí, né? Mas, com a graça de Deus, aí vai. Mas no começo, né, no que vocês vieram, né? Tava muito mais, né? Então, quer dizer, vocês não sabiam se vocês iam conseguir, né? Chegar aqui com algum produto novo, né? Pessoas novas. Será que vai ter, né? Vai ter a porteira aberta para nós? Vai ter a porteira aberta, exatamente. Até porque a gente, tipo assim, eu sempre gostei de mexer com comida. Eu falo para ela, tem muita coisa que eu jamais pensei em fazer e hoje em dia eu tô fazendo. Olha. Sabe? Então, e falo para ela também, que muita coisa que eu faço hoje em dia, minha inspiração é ela. Porque cozinhar eu cozinho, mas fala tem mesmo. Coisa que se você não tá bem, você não consegue. Quem cozinha sabe muito tem bem que disso. Cozinhar por amor, às né? Vezes com você amor, vai fazer alguma amor. Coisa, se você não estiver bem, se botou a mão na massa, ela desanda. É verdade. Isso é verdade. Então, tudo que a gente faz hoje em dia, a gente faz com carinho, um ajudando o outro. Ela divulga, eu faço. Não tem aquele, só você cozinha. Não, a gente faz junto. Resumindo tudo, é junto. Porque se ela não divulgar as coisas, não adianta eu fazer, né? A gente não vende. Tem muitas pessoas que vêm assim, porque eu vivo, a gente vive, da propaganda. Né? Então, a internet é um meio que é essencial pra gente. Porque tem que divulgar. Eu participo tanto do Face, do grupo de Face, de grupos que me colocaram, as pessoas são tão boas, colocaram nos grupos aqui da região, sei lá, né, assim, de Ouros, né, as pessoas a gente vai conhecendo, né, vai colocando, e a gente depende disso, né, porque é o nosso trabalho. É o meio de vida. É o meio de vida, porque a gente fica lá na nossa casa, mas a internet, ela é tudo pra gente, então você sabendo usar a internet, você sabe que é uma coisa boa, uma coisa ótima, né. Você use ela pro bem, né. Pro bem, isso. Uma coisa e aí acontece o quê? Muitas pessoas, Penha, olham a internet. É bom falar assim, olha a gente, porque se você vai postar foto de um bolo, se você vai postar foto de um doce, você vai postar com alegria pelo aquilo que você fez, você vai postar com um sorriso que é verdadeiro, né? E muitas pessoas, assim, acham assim, nossa, tá rico, nossa, tá curtindo. Mas não sabe o sacrifício, né? Mas assim... É sacrifício, mas tem um lado que realmente a gente curte fazer. A gente curte o que a gente faz, a gente curte aqui, é verdade, né? A gente curte o passeio, A gente vai fazer uma entrega para um cliente, o cliente é lá em Ouros. Nossa, maravilha. É um passeio pra gente. A gente sai, vai entregar, já aproveita, passa na praça. Come um lanche. A gente nunca sai assim, hoje eu vou passear em Ouros. Não, hoje eu vou levar para um cliente de Ouro. Hoje eu vou levar para alguém em Cachoeira. Hoje eu vou em São Bento levar bolo, igual tem um São cliente Bento nosso. Cai também. A gente tá indo bastante lá, tem cliente lá que pede bolinho salgado, bolo... Uma variedade de coisa, a gente fazer tá propaganda sempre. Dele também. Moreira Refrigeração. É o cliente nosso, uma pessoa do bem aí. Muito. A gente acabou. É igual a gente sempre fala, tem pessoas que vêm atravessando o caminho da gente por algum motivo. E essa pessoa é uma delas. Vamos contar o acontecido, né? Nossa geladeira estragou. Lembra que eu te falei? Imagina, né? A gente que cozinha, sem ter geladeira. Tem que congelar tudo, né? Tudo, né? E a minha sobrinha, que é, né, da parte do Clau, a Meire ligou, falou, passou o número dele pra mim. E ele veio em casa com maior boa vontade. E a gente tava ali fazendo esfirras. Esfirra, um monte de coisa, bolinho. Pra variar, né? A gente sempre com a mão na massa, ele chegou. E ele falou, não. Aí ele viu a geladeira e falou, não, arrumo pra vocês agora já. Eu falei, nossa, agora? Eu falei, Cláudia, mas quanto que vai ficar isso, né? Porque geladeira, né? Não é brinquedo, não. Aí sabe o que ele falou? Eu vou encomendar uma coisa de vocês aí, que ele viu. Já foi comer o bolo, que comeu o bolo. A gente funcionou mais ou menos como se fazia antigamente. Escambo. Você leva o seu produto, troca para um produto do outro. No caso, foi uma mão de obra do serviço dele com os produtos que exatamente. A gente fazia. Olha. Nós pagamos assim. Ele deu o valor dele. Aí ele falou, o que eu vou fazer agora? Eu quero isso e isso. Eu vou cobrar esse valor em o que vocês produzem. Exatamente. E aí a gente acabou fazendo pra ele esfirras. Ele foi esperto, gente. Ele pegou umas coisas boas. Ele acabou experimentando um monte de coisa. Ele pegou esfirra, bolinho caipira. O bolo de... Bolo de chocolate, bolo salgado. Não, o bolo primeiramente foi o bolo de sal... O bolo salgado de carne. De carne. Bolo salgado de carne maluca. Ele pegou.
Bolo salgado de carne maluca, Penha. É? Que ele comprou. E bolinhos caipira. Aí já foi uma caipira... parte. Já pagou um pouco, parcela. Aí depois ele pegou outra parte. E agora... Ele, até esses dias ele falou, agora já quitou, né? Agora eu vou comprar. Daí ele comprou mais coisa ainda. Olha. Né? Aí acaba que a gente acaba fazendo amizade. E uma amizade verdadeira, viu? Uhum. A pessoa... Pra você ver como não era só uma questão de pagar o serviço, não. Que quando a gente quitou o que ele já tinha feito, ele fez uma encomenda de bolo, de bolinho caipira de novo, aí a gente foi entregar pra ele novamente, então é assim, gente, então a gente vai pra esses lugares, a gente passa em frente a uma praça, a gente tira uma foto, isso. Não quer dizer que a gente esteja assim, só passeando. Estão trabalhando. Não, ao contrário, a gente procura E ali mesmo a gente já divulga com alguém, sabe, é bem assim as coisas. E aqui uma coisa que é bacana também em Minas, é assim, a gente, você leva o produto pro cliente e parece que já fica uma amizade, sabe? Nunca você chega e entrega assim, ó. Tá aqui. Tchau, benção. Nem motoboy, Até porque a gente é assim, em Jacareí acontecia muito isso, de a gente às vezes atrasar um pouco para entregar pros clientes. Por quê? Porque dificilmente a gente entregar para uma pessoa qualquer produto que a gente faz... Sem conversar. Que a gente não gasta ali pelo menos uns 5 minutinhos de conversa. Porque às vezes a pessoa quer saber como foi feito, ou às vezes até a pessoa quer falar alguma coisa pra dela você. Dela mesmo, né? Tá precisando conversar com alguém, você chega ali, você tá disponível, você fala sobre o bolo, sobre o que você fez. E aí vai o tempo. E aqui não é diferente, aqui é ter mais ainda, porque aqui você conversa com a pessoa, nossa, é como se conhecesse a pessoa já há um bom tempo. A minha mãe, esses dias, ela falou pra mim, nossa, acho que vocês moram em um lugar que só tem pessoas boas, porque aqui não tá assim. Tadinho, ela fala assim, né? Eu falo, mãe, mas a senhora tem que vir pra senhora ver. Conhecer, né? Conhecer, sabe? De você ali na praça, chupar o sorvete, você falar com o pipoqueiro. Você conhecer o pipoqueiro, de você ir na praça, o pipoqueiro falar assim pra você, nossa, casal, faz tempo que vocês não vêm aqui. É, de reconhecer. Vou caprichar na pipoca, vou caprichar no queijinho hoje. Uhum. Aí eu até fiquei assim, falei, nossa, Cláudia, prestou atenção que a gente não veio, por causa dos serviços, né? A gente ia mais até às vezes. Aí, então, assim, a pessoa presta atenção em você, sabe? Ela presta atenção. É, você acaba fazendo e a gente amizade, sente tão uma bem, coisa né? assim, espontânea, de boa mesmo. Você faz uma amizade com a pessoa, né? Do nada, assim, igual ela falou do pipoqueiro. É o gordinho. É o gordinho, a gente já conhecia, já falei pra ela várias vezes da pipoca dele, né? Que ele já tem ali. Agora com a pandemia ele tá meio devagar, infelizmente, né? Mas, trabalha com as crianças, coisa mais linda. As crianças ajudam, sabe? É uma coisa muito bonita mesmo. É um carrinho de pipoca, vou dizer, familiar. Porque ele, a esposa, a mãe dele, e os filhos ficam ali. É, a irmã da mãe. Então é. Na onde que fica essa pipoca pra nós ir lá, a pipoca com queijo? Fica lá em fica Paraíso. Fica na Praça de Paraíso. Tem a Praça da Igreja. São José. E tem a outra praça na parte de baixo ali, que eu não tenho o nome. Praça do Sapo. A gente fala Praça do Sapo porque tem um monte de sapinho assim na fonte, sabe? Ah, tá. Aí eu falo então, Praça do Sapo. Mas é ali que ele fica ali. As pipocas dele é muito boa. O queijo que ele usa. Delícia. É um queijinho show de bola. Pode pedir com queijo. É só ele mais que fica ali. É uma outra moça. Ah, tem outra. Mas é aquele negócio. Você é acaba se identificando com uma pessoa. Faz 20 anos que ele tá ali. Olha. 20 anos. Já tem. Já tem bastante tempo ali. E tem várias pessoas, assim, que eu, né, a gente não lembra, assim, de Paraíso, que foram muito boas com a gente. Olha, que bom. É porque vocês... vocês também. Você tá sem família aqui, né? Tô praticamente, sem né? Só o Clau. O Clau ainda tem alguém, tem os parentes lá em Gonçalves, né? O irmão dele. Mas A gente ultimamente tá assim, mais vivendo um pro outro e fazendo as coisas pra gente. Pra vocês porque dois, o irmão dele é mais de idade, né? Então ele fica, não pode ficar saindo. É, até porque... É uma pessoa maravilhosa. Beijo pra vocês. A gente tá assim... Com essa pandemia, as pessoas mais de idade estão se preservando. Se preservando mais. E Gonçalves, como é uma cidade turística. E o irmão dele... 90% ali é de São Paulo. Ai, então, tem que tomar cuidado. São Paulo vem e não quer saber, né? Eles invadem a cidade, eles são turistas. Então, quem mora ali tem mais cuidado. Tem, verdade. E o irmão dele, só lembrando assim, que é uma coincidência também. O irmão dele que mora em Gonçalves, o Valdir, ele é casado com a Cida, a dona Cida, uma mulher... maravilhosa. E a dona Cida, depois que eu fiquei sabendo, ela é irmã da Rosa, da dona Rosa, que é muito conhecida, passou até
Ana Maria Braga. Ela é a maior quituteira que tem. Ela tá bem senhorinha agora, sabe? Uhum. Maior quituteira lá de Paraíso. Olha. A Dona Rosa. Quitutes da Dona Rosa, né? Tem vídeos, tem livro. Ela é bem senhorinha. Ela tem livro, tudo. Olha, então vamos procurar, então, aí gente. Aí depois que eu... É que agora eu até ia fazer visita, mas por causa da pandemia... Pandemia, a gente... Eu acho que ela já tem uns 90 anos, né, mãe? É. Acho que 90 não chega, mas tá próximo. Tá. Então, mas é uma pessoa que tá bem lúcida ainda, de tudo que faz. Faz de tudo. Tem a história dela, assim, bem, bem interessante. Uma história muito bonita. De uma pessoa que não sabia nem cozinhar quando ela casou. Ela não sabia nem cozinhar, ela falou. Aí vai vendo como é que ela adquiriu todo o gosto, conhecimento, sabedoria. E coisas lindas que ela faz. Olha. Faz coisas lindas assim, ó. Ó, a nossa mesa tá muito chique, gente, ó. Só falta o cafezinho aqui agora, hein? Acho que tem um café ali, né? Vamos ver, a Dona Lazinha tá acho quietinha. Acho que agora tá bom o café já, hein, Penha? Luiz Antônio, você viu o que o Luiz Antônio falou? Que hora que eles vão parar de falar pra mim vir comer, você viu? Luiz Antônio? Você viu? Tá quase, estamos parando de falar já, tá, Luiz Antônio? Agora tá chegando o cafezinho aqui já. É, o Luiz Antônio olha já fica. Olha aí o bolinho, ó. Ó, o pãozinho, é o pãozinho, banha. Nossa senhora, que capricho, ó. Gente, ó. Tá um frio. Tá. É... O frio tá demais, olha que lento. Aí, seu Miguel vai vir tomar café, seu Miguel? Ah, seu Miguel, tá quentinho. Tem que comer quentinho, que é gostoso. Olha lá, quem tá de pé? Olha que eu coloquei o pão aqui. Tá esperando. Ali, ó. Maria Júlia, vamos comer? Esperando. Então, pra nós terminar aqui os 6-2 aqui, o que é que vocês estão preparando, planejando agora pra 2021, né? Olha, muitas... A gente quer receber muitas bênçãos, primeiramente. Primeiro, buscar Deus, colocar Deus à frente de tudo. Que eu sempre coloco, o Cláudio também sempre coloca, né, mãe? Deus à frente de tudo mesmo. Eu falo pra ela, assim, que a gente chegou até aqui, foi devido a Deus ter trazido a gente pra cá. A gente podia ir pra qualquer caminho. Podia ter ficado onde a gente estava. Né? A gente ia tentar fazer as coisas que a gente faz hoje. Mas assim, Deus tem hora que ele age de forma tão diferente que a gente só tem que seguir o que ele põe no caminho. Tem que enxergar Deus enxergar, em tudo, sabe? Tem uma música que fala assim, os planos de Deus são melhores que os meus. Canto, você já viu essa música? Os sonhos de Deus são maiores que os meus. Ele faz o que é melhor por mim. Isso. Ele vai além do que eu posso crer. Ele faz o que eu não posso fazer. É bem isso mesmo, gente. É bem isso. Não adianta você querer. Isso, não adianta você querer tirar uma coisa daqui. Se não for da vontade de Deus, você não vai conseguir. Não vai conseguir, verdade. Não vai. Você pode até tentar, você vai sofrer, vai criar dificuldades. A hora que você fala, não, tá na mão de Deus. Aí, a hora que você menos espera. Acontece. Oi, já acabou? Verdade. Então, pode comer, já que você vai comer. Calma aí. Eu cozinho há muito tempo, gosto de mexer com cozinha. Nunca trabalhei assim num restaurante, apesar de minha experiência. E hoje em dia eu tô trabalhando o quê? Dentro de um restaurante. Fazendo o que eu gosto, que é cozinhar. Entendeu? Então, às vezes, coisa que acontece na vida da gente que você menos espera. É naquele momento que nem você falou. Não adianta você querer, igual fala, acabei de falar hoje pra você. Que tem coisas que eu jamais pensei em fazer. Tive vontade, mas nunca fiz. Nunca tive motivação. Hoje em dia eu faço. Ó. Tudo isso aí que eu faço é a motivação que vem da minha companheira que tá comigo. Ai, que lindo. Das coisas assim que Deus faz com que a gente enxergue. É. Só tenho a agradecer a Deus de... Ter nos trazido pra cá. A gente agradece cá, todo momento, Penha. De não dar inteligência todo pra fazer as coisas, a gente pra trabalhar. Agradece. Ter as mãos pra fazer essas coisas que vocês estão vendo aqui. A vista que nós temos todo dia. Sabe? A vista que a gente tem todo dia é assim, é você acordar e dar de cara com uma montanha cheia de árvores. Quando tá as chovendo, maritaca na frente. Quando tá chovendo, você vê as nuvens assim, tampando aquela montanha. É uma vista que só quem conhece. É igual aqui, né? Na casa da amiga nossa aqui, a Pia. Aqui é uma vista linda aqui. Você olha, tem uns lados, tem umas pedras. É um ambiente gostoso. Por isso que eu falo. Vamos na Penha. Você gosta das montanhas. Ah, não, porque agora daqui a um tempo, nós vem mais cedo, vocês vêm mais cedo, nós passeiamos pro mato aí, vamos, né? Sim, vamos. Andando no pé do bicudo, andando coisa. Oi, mãe. Eu,
Bom dia, agradecer a Deus também, né? Cada momento, cada segundo da vida da gente, né? O ar que a gente respira. Com né? certeza. Igual o Cláudio falou, a gente levanta cedo, a gente olha, a gente vê os passarinhos, a gente vê as árvores, né? Então vamos agradecer a Deus. Vamos agradecer. Né? Só agradecer. Que Deus abençoe. E como a gente agradece que vocês estão aqui, tá? Amém. Eu que agradeço. E eu e o Cláudio estão de parabéns com os pão dele no bolo, né? É, a mãe fica falando, quando ele vai vir fazer o pão para mim? E Deus abençoa, né? Nós todos, né? E o povo do mundo Deus inteiro, me né? abençoe. É que Nossa Senhora Aparecida cobriu os filhos dela com o manto sagrado, né? E o sangue de Jesus tem poder. Tem poder mesmo. Tem sim. Amém. Tem poder. O sangue de Jesus tem poder mesmo. Tem poder. Eu então creio. Vamos lá comer então um bolinho. Depois a gente se der mais conversa, nós conversamos mais. Eu gosto muito de comer e dormir, gente. Que delícia! Fora capinar, né, mãe? Que você tá capinando não, demais. A gente capina também, né? A gente levanta ali para 5 horas, 6 horas, tô lá. Ah, o seu Miguel tá vindo agora, ah, tá vindo. Não, é falar de comida com ele. Ele já escutou. É. Vem aqui, pai. Vamos pôr as cadeiras aqui comer. Perto, ó. Olha lá, a Ju, a Maju, que agora eu dei, uma, Maju. Eu dei o apelido de Maju, Maju também, ó, você a ver. A Maju é nosso chaveirinho, ela é filha da aí minha você, vizinha. Aí você virou babá. Eu só virei babá agora, você ela viu? É filha da minha vizinha. Eu sou a Bela. Vem cá, Ju, bem bonitinha pra te apresentar, porque eu falei pra sua mãe que podia, você podia aparecer. É, vem cá, que... Ju. Eu também tenho um canal no YouTube. Ela tem um canal no YouTube também. Também. Ela tá lá, tá brincando com os tá brincando lá, ó. Mas a Ju só trouxe alegria pra gente. Uhum. Né? Não é nossa filha, mas ela fica que nem filha lá em casa. Ela se sente em casa. E ela quer ser cozinheira igual o tio. Quer. E ela tem até mas a roupinha dela. Mas ele chama dela. De cabeção. Chama ela de cabeção. Porque não aprende? Assim, não, é que ela larga tudo. Ela começa é, mas que a pouco ela quer, brincar. É. Mas assim, ela é a nossa alegria hoje, né? Uhum. E eu falo assim, quando a gente tem amor... A gente dá o carinho, a gente chama a atenção. Porque você fica assim, parece que é sua já, né? Uhum. Você fica ali todo dia com ela, né? E tá fazendo muito bem pra gente, porque ela é só nós dois. Nossa, e eu vê. Falei, a gente não se vê sem a Maju muito em casa mais, sabe? O Cláudio fala assim, ah, eu não quero me apegar assim, né? Mas ela, é. Ele não chega do serviço, ela fala, tia, o tio tá demorando. Tá preocupada? Ô, tia, o tio tá demorando. Aí ele acaba de abrir o portão, ela já, ah, tio, ela foi o que ela fala? Tio chato. Tio chato. Demorou, não, né? Não, chato lindo. É. Ela fala pra ele, ai, seu chato lindo. Belezinha. Mas é isso. Nossa então, vida tá sendo assim aqui. Que bom que vocês estão aqui. A gente já filmou uma vez aqui, bem pouquinho, né? Que bem o pai tava começando a casinha de barro. A gente tava acabando de mudar aqui. É, vocês né? estavam começando a vir, né? Não trouxe os móveis, a gente não trouxe os móveis ainda. Então, e aí, já história. Já estão quantos meses aqui já? Quase 5 meses já. 5 meses quase aqui. Quase 5, é. Quase olha. 5, acho que já. 5 meses, mas senhora, assim, não precisa ter feito tanto tempo. Nossa, faz porque um já ano. Foi muita correria, viu? É, porque ué. A gente faz amizade, a gente... Assim, com uma facilidade assim, tão grande, dá a impressão que você vê pessoas que você conhece tanto tempo, a pessoa acha que você mora aqui já há anos. É, é. Verdade. E como, já história, como se diz, a Deus pertence o futuro. Com quem certeza. Sabe vocês compram uma terrinha. Com certeza. Pra fazer o fogão de lenha. Com certeza. Ó. Não é? Deus é mais, né? Deus eu é falo. Mais a nossa vida, né? O que Deus a gente é busca Deus hoje em é dia é isso. A gente busca um empório que a gente é. Tem uma vontade de matar um empório da gente. É uh-huh. Isso aí é o sonho. Porque aí, a gente é faz o sonho. Tudo isso aqui, tudo isso aqui que a gente faz, tudo que a gente envolve, parte de comida. A gente vende coisa. Pra muito empório. A gente vende. Uh-huh. Só que chega aquele momento que você quer ter o seu. Verdade. Né? Uh-huh. E é isso que a gente trabalhar no seu aqui. Negócio. É, entendeu? A gente não vai deixar de atender os clientes que não. A gente já tem. Pelo contrário, a gente vai favorecer mais coisas, mais produtos para eles. Porque a partir do momento que você tem o seu empório, você vai ter variedade para divulgar. Você vai ter espaço para divulgar os seus produtos. Uhum. Né? Vai ter aqueles clientes que vão poder vir buscar, já tem um lugar fixo, já vai saber onde encontra. É verdade. Então é tudo isso. E né? O sonho tá aqui, ó. Montadinho na cabeça. É, então. Né? Então, agora em só... tudo a gente faz umas coisas assim, que acha assim, nossa, se tivesse no nosso empório isso, é sonho. Uhum. Né? É. Mas que bom que vocês estão levando alegria, né, para as pessoas, né, de comer uma coisa gostosa, né, uhum. É uma coisa que vocês fazem com alegria, com eu carinho, acho que passa também, carinho. Do alimento passa, né, o alimento passa para a pessoa também. O trigo, né, é. Que é um alimento mais forte, né, que é. Que esse, verdade. Que é o trigo, né. A gente então, mexe tá direto. Bom, eu agradeço vocês dois, viu, a amizade de vocês dois aí, eu torço muito por vocês, né.
E a gente vai ter mais oportunidade de a gente conversar mais, né? A Deia falar mais da vida dela e o Clau também falar mais da vida dele, né? Que ele fazia antes. Mas é que agora as criançadas, né? Tem um velhinho aqui que já tá, ó. Tá até nervoso. Já tá. Na hora de comer. Ele já passou o café, já faz uma hora. Já, ele passou bem. Ah, faz 2 horas já. Tava de dia a hora que ele passou, lembra? Daqui a pouco ele vai fazer um outro café. Que aqui vai. Mas esse aqui já foi. Então vamos lá. É, vamos lá abrir pra nós ver. Vai cortar aí, Cláudia? Você corta pra nós? Eu vou cortar. Vamos lá. Não corta aí. É. Só pra vocês. A gente agradece todo mundo que curte o nosso canal, compartilha nossos vídeos aí, gente, ó. Mas hoje, ó. A pai, né, dá um papinha. Nossa! Tá vendo? Tá vendo? É? Lindo. Você me ama. Olha isso. Fofinho. Ai, né? Meu pai. Com as fogueiras que nós que eu vou comer. Ó. Senhor. E assado no fogão de lenha, né? Olha que lindo. Assado no fogão de lenha. Detalhe, detalhe que a gente não pode esquecer, gente. Foi feito no fogão de lenha. É, tá igual a lasinha ainda, eu ó. Acho que eu vou comer o... Posso comer o pedaço? Não. Você já tá acabando. Ô, gente, eu vou comer o primeiro. Na verdade, devia ser da penha, do pai ou da mãe. Só que eu pus a mão. Eu acho já pôs de propósito. Eu acho que eu Você tá aprendendo com o seu Miguel? Você tá aprendendo com o seu Miguel? Não. É, hoje é o seu Miguel. Hoje é seu Miguel, né, pai? É, tá bom. Hoje é Miguel. O povo já falou que eu tenho que... Fala oi aqui. Oi, gente. Gente ela boa, é linda, gente. Gente. Uhum. Ela é uma boneca. Eu acho que ela parece com aquela carinha de anjo. É. Essa já brincou na terra, já fez, olha, já fez... Nossa, amor, que delícia. Tá vendo? Ó, parabéns pra sabe ele, né? Sabe por quê? Assim, pode falar. A gente escuta. Faz... Mas não tem não tempo. Não dá tempo de comer. Você entendeu? Uhum. Eu só belisca aqui. Agora hoje eu estou comendo o bolo. Agora toma um cafezinho. Ai, parabéns. Que lindo! Obrigadão a vocês aí, tá? Eu agradeço mesmo, de coração, vocês dois. Ó, você que tá vendo aí, passando vontade, não passa vontade, que é horrível. Encomenda um bolo que eu faço. É, eu vou deixar o telefone da Deia aqui. Que aí gente, o Clau faz. Vocês tá indo pra Jacareí, vocês levam. Indo pra São Bento, vocês levam. São José. Isso aí. Nós vamos voltar a fazer empada ainda hoje. Nossa, então vocês vão ficar de madrugada. Aí, ó. É. Ganhou, São Miguel. Agora o senhor não só para de chorar, tá né? De pezinho pra ganhar. Vem, Luiz. Pra mim também serve. Luiz tá jogando meu celular, porque ele tá com vontade de jogar. Ah, tá. Ai, que linda, Maju. Ó, Maju lá de Paraíso, gente, ó. E a vizinha. Ela é linda. Esses óculos dela roxo aí. Até parece, né, seu Miguel? Seu Miguel falou assim, grudada com o pai. Nossa, quentinha. Seu pai falou, grudada com o pai. Aí são malzinhos mesmo. Mas de vez em quando eles não chamam atenção sua, não? Chama, ó. Não? O tio Clá, não. Eu chamo? Não, o tio Clá, não. Tio Clá, não. Não chama atenção dela. Não, e eu chamo? A tia chama. Isso, mas por que ela chama a sua atenção? Vem cá, vou falar. Porque às vezes você faz arte, né? Esse aqui é o querido dela. É, você vê. Eu vou, quando eu voltar aqui. Manda beijo pro Cauã. Ah, eu vou. Quando eu voltar aqui, eu vou. Ah, mas só pra falar do bolo, tá divino mesmo, tá? Uhum. Um beijo pra vocês aí que acompanhou, tá bom? Mas é sério mesmo. Se vocês quiserem o bolo, pode pedir que a gente faz, tá? O café aqui, infelizmente, é café exclusivo do seu Miguel. Isso, e vocês não vão exclusividade, receber, não tem. Só se vocês vierem aqui comprar sabão da nossa querida amiga aqui. É, fique à vontade, venham comprar, venham buscar. A mãe buscar. Da Penha faz sabão também. É, o sabão de soda. Minha mãe faz sabão de soda. Ah, você que óleo. Curte esse, já experimentou sabão assim, sabão, que né? Natural, feito de sabão de cinza, né? Sabão que de só cinza, fala. É. Tá, fique à vontade. O antigo sabão de cinza. Pô, até o povo fala, que cheiro que tem. Olha a minha pele, gente. Olha essa cutis. Olha essa cutis. E ele limpa, né? Você tira toda a gordura. Tira tudo. Ah, nem perguntei. Quantos aninhos? 31, né? 31. Imagina, vai chegar lá ainda. Ah, vai chegar lá ainda? 46. Olha. Nossa, esse aqui ninguém dá idade dele. É, ninguém acha que eu tenho 45. Não tem mesmo, hein? Não, não tenho. Fala a sua idade que eu já falei. Já passou, já passou dos 45, filho. Fala a sua idade que eu falei a mim. Já passei. Já tô com 18? Já passei dos 5.0. Olha, seu Miguel, com 18? Seu Miguel, com 18, tá com eu tô nossa, com nossa, ah, sabia disso não. 53. Nem parece. Nossa, não parece. Ele tá com o beijo então, que tá. Mamou ainda. É. Olha aí, olha aí. É aí, ó. Então tá aí, gente, valeu.
Aqui, ó, vira o bolo assim aberto. Mano. É, vai ficar lindo. Gente, ó, eu vou fazer uma coisa com o tio Cláudio. Olha, gente. Ai, ai, ai. Por isso que ele é bonzinho também, entendeu? A tia. E eu sou ruim, ela. Ela tá não, amor. E eu tô filmando, hein, gente, ó. Isso que é fácil, né? É. De ser babá de uma criança. Olha que bonita, até isso aqui, ó. Ela te destrói. Depois a gente come o pão, né, bem? Então, é. Fica caindo no bolo agora. Agora é o pão de banha. Olha aqui. Fazer assim, né, Pen, ó. Uhum. Aí o primeiro é seu. Ó. Acho que o primeiro é meu de novo. Ai, como eu tô ficando egoísta, gente. É que em casa nunca o primeiro é meu, ué. É, então, agora aqui é, ué. Olha aqui que pão bonito, hein? Ó, fora tem a geleia, gente, que pode passar. Tem o requeijão. Ó, o Cláudio faz requeijão, viu? Bom saber. Uhum. Bom saber, amigo. Que nem minha filha fala, que ele é o... Como é que chama aquele rapaz que faz tudo? Que cozinha? Ih, não sei. Muitas mulheres estão falando assim que é Bombril, mil e uma utilidades. Não. Ah, é um ator, aquele ator loiro que cozinha. Ah, o marido da Fernanda Lima? Isso, é. Ah, eu acho que esse nome dele lá. Porque, gente, eu vou agora, eu vou falar. Ele faz sofá. Hã? Faz sofá de pallet, meu sofá parece retrato, ele faz sofá. Ele faz... Ah, você tá fazendo agora o cabideiro, né? Mexe muito, muito madeira. Ele gosta muito de mexer com madeira. Mexe muito com madeira. Que mais? É, enfeite da minha cozinha, tudo ele que faz pra pendurar xícara. É o próprio, é sósia. Sósia. Ó, pra você ver. Né, amor? É sósia. Aí eu bato palma. É só isso. Só não tô ganhando tão bem aí. Aí, tá todo mundo, ó. Todo mundo enchendo a pancinha. O pai, tadinho, comeu um pouquinho, né, pai? Ai, eu comi tudo, bom. Eu comi tudo. Aí, ó, bolo já foi quase tudo, um pão já foi também, lá, ficou só as migalhas. Só as migalhas. Aí tem um pãozinho ali, eu tô preocupado com o jantar. Tá preocupado com o jantar? Depois de quantos bolos? Ai, hoje não vai ter jantar. Depois de quantos pedaços de bolo? Acho que 5 agora, ou 4. 5, é. 4 ou 5 aí, ó. 4 é a dela, o meu é só 3. Ah, e outra, gente, eu não podia ir embora sem tomar mais um café. Mais um café, você me pega leite. Aqui, ó, a fumaça, ó, tá vendo a fumacinha? Já não tem que fazer não, mãe. Tem que fazer duas garrafas de café. Ô, meu anjo, você não quer café? Ó a palhinha aqui, gente, deixa eu mostrar pra ele. Ah, é, fica quase parecendo, parece pamonha, né, ó. Parece, ó. O cheirinho pior que pamonha. Fica mesmo. Sinceridade, gente, é uma pamonha que não encomendou. Nossa, Miguel, parece pamonha. Mas vão encomendar, você pode ter certeza. Então, tchau, Deia. Tchau, Cláudio. Tchau, Dona Lazinha. Tchau. Tchau, até a próxima. Beijo pra vocês, até a próxima. Tá bom? Vai ser o bolinho caipira? E daí eu vou usar minha mãozinha. Ah, tá. Ela vai mostrar que você também sabe mexer na cozinha. Isso aí. É, ué. Então, tchau, tchau. Valeu. Beijo pra todo mundo. E aí? Assistam a Penha até o final, hein? É. Isso. Ah, detalhe, não esquece, façam encomenda de sabão, gente. Sabão da Penha, chique. Chique. Pode show. Pode encomendar aí que ela tá aqui só aguardando seus pedidos. Isso aí, entre em contato. Você deixa o WhatsApp, né, Penha? Aham, eu ponho tudinho, ponho os seus. Isso, entre em contato que quem é da região aqui, ó, quiser revender também, né, Penha? Uhum. Pode estar revendendo. Verdade, né? É, pra revender é uma ótima opção, hein? Verdade. Isso aí. Vamos lá, tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau. Beijo. Os nossos abraços vai para casal Jair e Irene, de Santa Bárbara do Oeste, Mariana e sua mãe Niceia, para Fátima Freitas, para o Cauã Gregório de São Paulo, para Lara de Contagem, Minas Gerais, Dona Maria de Diadema, que comprou o alho do tio Silvestre, para Rose e seus filhos Lucas e Guilherme de Cascavel, para Eliane Del Conte, para Johnny...